Hoje eu descubro da onde tá vindo esse barulho. Custe o que custar, feijoada. Bicha é pesadinha. Rapaz. O que será que é? Salve, motocas do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou o André Martins, esse aqui é meu canal Motoca 071 e eu tô meio gripado, tô meio zoado. Essa aqui é a minha feijoada. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui, curte, compartilha esse vídeo com seus amigos para ajudar o canal a crescer. E hoje eu vou descobrir que barulho é esse que a feijoada tá fazendo, que já tá me incomodando demais. É o seguinte, eu tô escutando um barulho de lata batendo. E esse barulho ele vem e vai. Ele acontece em aceleração baixa, quando a moto está na lenta. A hora que sobe o giro, ele para. E às vezes eu tô parado no semáforo, na lenta, e não tá acontecendo barulho. Do nada, sem mexer em nada, começa um barulho de lata e depois ele some. Eu acho que é por aqui, ó, que é alguma coisa ali no escapamento. Falaram pra mim da capa do escapamento, mas ele tá bem preso, não tem nada frouxo. Mas é tipo um negócio assim, ó. É tipo isso, só que é como se o ar provocasse isso. Então, me parece que tem alguma coisa aqui dentro que não tá muito bem encaixada. Realmente eu não sei. E quando faz é um barulho bem feinho, sabe? Parece que tá desmontando a moto. Vamos lá, vamos tentar descobrir, né? Eu vou pôr ela no cavalete aqui. Ai, deixa eu até ver essa caixinha de ferramenta dela. Aí eu mostro pra vocês. É, aqui dentro não tem nada solto. Acho que é do outro lado, né? Cara, essa moto, ela é muito engraçada, porque onde a gente passa o pessoal pergunta que moto que é. Esse negócio, tem um negócio meio solto aqui. Royal Enfield, tem umas coisas aí que poderiam ser melhores. Ó, os protetores do Borne aqui, ó. Não estão encaixados certinho. Que balaio de gato aqui dentro. Esses protetores aqui estão tudo meio zoado. Essa chavinha aqui, caixinha de ferramentas está aqui. Pode ser alguma coisa solta batendo aqui dentro. Não é, tá tudo bem preso, ó. A caixinha de ferramentas, deixa eu ver se tem uma coisa solta aqui, mas não é. Com certeza que não é. Esse tipo de barulho. Ó, que bonitinha as ferramentas da motoca. Ah, a ferramenta é aquele padrãozão que vem, né? Deixa eu ver. Ó, mas aqui dentro não tem como nada bater, ó. Deixa eu ver. Não. Essa caixinha de ferramenta aqui, pessoal, não é não. Isso aqui tá bem preso aqui. Deixa eu devolver. O que pode ser? Se você já teve esse tipo de problema, me conta. Algumas pessoas lá no Instagram já me falaram que também tiveram esse problema, mas de alguns eram realmente a capa do escapamento que estava solta. Tá meio zoado esses barracos aqui, hein? Meu Deus. Espero que não entre água aqui. Gente, aquilo ali não é. Eu vou ligar a moto e vamos ver se ela faz esse barulho. Eu quero mostrar pra vocês, porque é difícil. Porque não é toda hora que faz. A moto tá quase... Eu vou fazer a revisão semana que vem, dos 500 quilômetros.
Ó, agora não tá fazendo nada. Vou dar uma acelerada, porque às vezes quando acelera faz. Quando a gente vai mostrar para os outros, nunca aparece. Nunca aparece. É impressionante. Aí o povo acha que você é louco. Deixa eu sentar nela. Tá começando a fazer. Deixa eu pôr ela no chão. Parou de novo. Tá muito sutil. Deixa eu ver aqui. Ó, vamos ver se vocês conseguem ouvir. Eu vou pôr o microfone ali. Realmente essa capa aqui. Só que o que acontece? Não tem nenhum parafuso solto. Só que ela vibra. A hora que eu coloco a mão, ela para. O barulho feio que eu falo não tá acontecendo ainda, tá? Tá bem sutil, bem lá no fundo. Não é isso. É um barulho maior do que isso. Mas realmente essa capa aqui, a hora que eu coloco a mão, ele para. Mas o engraçado é que não tem nada solto. E é aqui no final dela. Ó, só de colocar a mão aqui e tirar, esse barulho já para. Bom, então, menos mal, descobrimos realmente a capa ali do escapamento. O pessoal pediu para eu avisar quando eu descobrisse o que era. Tá descoberto, agora não adianta arrochar ali, porque tá bem preso os 3 parafusos que seguram a capa. E agora semana que vem, quando eu for na revisão, eu comento com eles e eu peço para eles darem uma olhada. E vamos ver se lá faz o barulho, né? Um barulho bem alto que geralmente faz. Mas no geral, pessoal, tô gostando muito da moto, tá? Tem me surpreendido muito. Tem alguns detalhes que me incomodam, que eu não tinha noção, mas já tinham me falado, que é a questão da pintura fosca. Ela é muito bonita, mas ela dá muito trabalho. Ela pega muito pó e cara, é diferente de uma pintura com verniz, né? Aparece muito a sujeira. Então, para a moto estar bonita, você tem que estar limpando ela a cada 2 dias, porque senão, pelo menos aqui onde eu moro, fica uma poeira danada, cara, e aparece demais. Muito mesmo, dá até para desenhar na moto. Mas é isso mesmo, né? Não existe mundo perfeito. Ó, tudo empoeirado, ela fica tudo esbranquiçada, aí você passa a mão assim, aí ela fica pretinha de volta. Mas é isso aí, pessoal, conseguimos encontrar aí o que é. O próximo vídeo provavelmente vai ser o da revisão, aí eu falo pra vocês aí o que deu, o que tá acontecendo, se conseguiram resolver. Beleza? Obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Não esquece de me seguir nas outras redes sociais e também tem o meu curso aqui embaixo. Dá uma olhadinha ali no primeiro link. Beleza? Valeu, um abraço, um beijo, fiquem com Deus. Fui!